bem com vasinhos? Então, hoje estou fazendo aqui minha meleca e hoje estou fazendo para minha mãe. Galera, estou fazendo isso daqui, olha. Posso ficar parada? Posso sim. Então, fazendo aqui, olha. Estou fazendo aqui, ó, um coração para minha mãe. Então, deixa um seu like. Tá? Eu vou misturar ela assim com a Anne. E eu vou misturar com a Diane. Então, vou misturar com a Diane. Então, vamos lá fazer esse negocinho. Então, vou colocar esse remedinho aqui, ó. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou colocando o remedinho da minha luzinha, que ela está ali. Então, bora lá. Sorvetita. Vamos lá comprar sorvete, né galera? Então vamos comprar sorvete para vacinar minha Lu. Velas. Então, fazendo as velas. Então, eu já fazia. Então, vamos cantar parabéns. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, razão querida. É big, é hora, aqui, dali. Então, vamos cortar o bolo. E vamos tirar essas velas. E comenta aqui no meu vídeo, pessoal. E clica no sininho. E tchau!